Náutia não vive só de música. E não é, ao contrário do que algumas pessoas possam pensar, apenas um grupo de pessoas que toca nas festas e nas procissões. A Filarmónica é muito mais do que isso. Posso, sempre é isso. Posso, sócio. Sabes o que está a fazer falta aqui à nossa freguesia das 12 Rebeiras, sócio? Seria a sócio. Mais meia bola para fazer esta rua? Lá nada mais meia bola, sócio. O que está a fazer falta a esta freguesia é uma Filarmónica. Música. Música. Isso vai ser uma coisa para dar muitas chatices. Lá nada chatiça, lá nada chatiça. É bom, e estar aqui a pensar. A gente pediu ao padre, para a anciã, uma escola de música na missa. É bom, isto não há nada que chatear. Ou a gente, se calhar, já vai ser muito regente. Coisa baratinha, coisa baratinha, mas com alguma experiência. Por exemplo, depois, por exemplo, só levar pouco dinheiro, levar pouco dinheiro. Depois, a gente, se calhar, comprava os instrumentos aí em segunda mão, a gente já leva a segunda mão, com uns tecidos que a minha tia mandou ir à América, a gente fazia umas fardas. É bom, e a Filarmónica está arrumada. Isto é uma ideia boa, mano. Ah, se calhar, se mantém. Vamos embora falar com ela. Dó, mi, mi, no! Dó e dó!
em cima de si. Em cima de si, mas vou dizer que a seguir ao si vem o dó. Em cima de si, sem Deus. É mesmo se os andasse em cima de surgir, era de meter dó. Já chega de sol-fugir. Ora, vamos agora pegar os instrumentos que é para a gente praticar. Espero que vocês tenham os praticar. A gente pode criar papel, não pode? Para de quê? Oh, Matona, para de quê? O pior foi os nossos vizinhos do andar de cima. Eles estiveram toda a noite a bater com o vassoura em gelo. Que eles me propuseram. É, pode cuidar. Então nunca conseguiste dormir na ideia. É bem, é verdade, tenho isso que eu tinha lembrado disso. Olha, mas eu também não me importei. E tive toda a noite a decor! Trompoito. Oh, gente, posso ir à casa de banho? Estou cá com as duas nos intestinos. Ah, mas de muito, eu já há dias que ando a reparar ali na gitosa da Rita. Foi à casa de banho. Mas isso me envergonhar para namorar é sim um problema que temos, é? É, mas isso é fácil de resolver. É. Tu só tens, o que tu tens de fazer é quando ela sair da casa lá, tu falas logo com o morto. Atacas logo, atacas logo. Mas de ser o rei. Amanhã sei. Tens é que ser remoto. Amanhã ele vem. Remoto, remoto. Volta, volta, remoto. Olá, beldade. E que tal essa cagadela? Um metro. Bom, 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 depois do papel.